O que é a vida? O que é a vida? Um dia tudo será memória. As pessoas que andam naquela rua, as gentis, as sábias, as más, todas, todas terão memória. O mendigo que passa sem o cão, o ginasta, a mãe, o bobo, o cético, a turista, Deus, Deus, inclusive, regendo o fim das coisas memoráveis. Também será memória. Deus e os pardais, os grandes esqueletos do Museu Britânico e todo o sofrimento serão memória. Eu sentado aqui, serei só esses versos que dizem haver um eu sentado aqui.